Fala galera, ligado no canal Xbox Clássico, meu grau. E galera, beleza? Trazendo aqui um vídeo pra vocês, né? A respeito da nossa querida placa-mãe do Xbox Clássico versão 1.6. Galera, a pedido de muitos inscritos no canal, seguidores da página também Xbox Clássico, meu grau, sobre o capacitor de clock, que é o capacitor, né? Responsável pela data e hora do console. Muita gente me pergunta se realmente é necessário remover esse capacitor. E a resposta é o seguinte: não, não é necessário. Até porque se você remover este capacitor aqui na versão 1.6, você terá problemas. E quais são os problemas? A placa-mãe não vai ligar. Sem esse capacitor, a placa-mãe não liga de jeito nenhum. Ok? As placas versões 1.0 até 1.5, o capacitor de clock, ele é localizado exatamente nessa região aqui, nessa área onde tem os conectores do controle, ok? Então, quando você tem uma versão 1.0 até 1.5, aí sim você pode remover o capacitor, até porque ele tem um líquido corrosivo, né? E pelo tempo de uso do console, geralmente esse capacitor ele estoura, ocasionando assim diversos rompimentos de trilha e até mesmo deslocamento de componentes aqui nessa área, como transistor e capacitor cerâmico, né? Acontece muito de, após estourar esse capacitor, ter problemas por exemplo, liga e desliga, né? Luz vermelha, laranja e verde, etc. São diversos fatores que tem que ser analisado depois que esse capacitor estoura. Então, para acabar com a dúvida de vocês, né? Não removam esse capacitor clock, a não ser que você tenha um capacitor com a mesma nomenclatura ali, vamos dizer assim, desse aqui. Ou seja, seria 2,5 volts, né? É aquele trabalho aqui que eu consigo enxergar aqui, mostrar para vocês, né? Ele tem uma tensão de 2,5 volts. Não estou conseguindo enxergar aqui mais o que está escrito. É 1,0 microfarads, ou seja, eu creio que seja isso, né? 2,5 volts e eu acho que seja isso. 2,5 volts e 1,0 microfarads. Beleza, é só tirando aqui para mim ver, porque esse aqui tá difícil de visualizar. Mas então, galera, respondendo a dúvida de vocês, não removam o capacitor dourado, que é o capacitor de clock da placa 1.6. Valeu? Tamo junto, um abraço, se inscreva no canal, deixa o like e compartilhe o vídeo. Fui!